amigos e companheiros aqui do YouTube. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, a mais um conteúdo aqui do nosso canal, da nossa Kombi Mariani. Eu sou o Zé de Deus e você está no canal da nossa Kombi Mariani. Aqui ao fundo é a nossa Kombi Mariani. É, já perceberam? Estamos de volta ao nosso estúdio preferido. Estamos de volta a Goiânia, depois desse rolê aí pelo sul da Bahia, né? E aqui, na sombra, no pátio, ao lado do estádio Serra Dourada. Aqui no estádio Serra Dourada, em Goiânia. Fica próximo de casa, é um local sossegado, tem vários conteúdos, vários vídeos aí, feito aqui, deste local, que eu gosto muito. Bom, como já sabe aí, fizemos um rolê aí pelo sul da Bahia, passamos aí por Prado, Porto Seguro, algumas cidades do sertão baiano, passamos pela Chapada da Diamantina. Então esse conteúdo anterior nosso aí, tá até assim na capa, Caminhos de Volta do Mar. Está assim imperdível, né? Se você não viu, eu sugiro para você voltar o vídeo anterior e poder assim ter o prazer de conhecer assim tantas maravilhas que é esse nosso Brasil, né? E também tivemos assim a satisfação, né? O prazer de conhecer, que não conhecíamos, o arquipélago das Sete Ilhas em Correntina, na Bahia, que é muito bonito e muito bacana. Vale a pena você voltar ao vídeo anterior aí. E o nosso conteúdo de hoje? Qual será o nosso conteúdo de hoje? O nosso conteúdo de hoje, então, ainda é matérias, é filmagens que fizemos, imagens, histórias aí da Bahia, desse rolê que fizemos aí pela Bahia. Então esse de hoje vai ser especificamente a cidade de Lençóis, uma cidade assim muito bonita, que é uma cidade assim considerada o portal da entrada da Chapada da Diamantina. Pena que chegamos assim chovendo, né? E ficamos assustados até um pouco, mas logo a chuva passou, abriu um sol e deu para fazer um conteúdo até legal da cidade de Lençóis. O Morro do Pai Inácio, outras localidades da Chapada que queríamos visitar, não foi possível. As nuvens estavam muito baixas e muita neblina, então ficou assim, só mesmo a cidade de Lençóis. E eu faço a sugestão para você, se estiver viajando ali pela BR-242, seja Nordeste ou voltando, se você puder dar uma passadinha em Lençóis, vale a pena. Tira 30 minutos, 40 minutos, toma um café, dá um rolezinho por lá, que é muito bacaninha, muito bonita. A cidade tem muita história, né? Histórias antigas aí do começo do nosso Brasil. Então vale a pena você fazer um tour ali rapidinho. Da BR até lá, acho que é 12 quilômetros, é coisa rápida. Se for sentido assim, Goiânia, o Brasil ao Nordeste, assim que passa o Morro do Pai Inácio, logo à direita, assim que passou o morro, assim, uns 10 quilômetros ou 15 quilômetros, tem já o trevo entrando, uma cidadezinha. Então está aí o conteúdo, espero que gostem. Quero começar um outro assunto aqui com vocês, é que a nossa Kombi Mariani vai tirar umas pequenas férias aí da viagem. Eu já dei uma lavada geral nela, vou dar um trato aí no assoalho, jogar um óleo de mamona, fazer uma manutençãozinha se estiver precisando aí preventiva, que tá até normal, mas tem umas coisinhas que eu quero assim dar uma olhada para ficar bem prontinha, para quando precisar de viajar é só ligar a chave e pronto, né? Então vai ficar guardada lá no subsolo, na garagem do nosso prédio. Por quê? Porque nós temos uma filha lá nos Estados Unidos, a Mariana, e ela já mora lá há alguns anos, faz faculdade lá e está formando agora no mês que vem. Então dia 5 agora de abril, a Elisa vai dar uma chegadinha lá para acompanhar a formatura, né? E ela já vai começar assim, exercer a profissão dela lá de formação e um serviço novo, né? Digamos assim. Então a Elisa vai ficar lá também até ela adaptar essa nova atividade, até nosso novo serviço. E entre essa formatura e ela começar a trabalhar, ela conseguiu também, assim, digamos umas férias, uma pausa lá, né? E as duas vão fazer um giro ali pelos Estados Unidos, tem vontade de conhecer algumas localidades lá e vão aproveitar ficar uns tempos lá. E enquanto isso eu estou aqui trabalhando, a nossa Kombi vai estar repousando, não é mesmo? E eu não vou viajar só eu e a Kombi Mariani. A nossa Kombi precisa viajar nós três. Precisa ter eu, a Elisa e a Kombi, não é mesmo? E também assim, mas nós não vamos deixar de viajar, não preocupa não. Não vamos ficar guardado em casa e sentado no sofá vendo Netflix não. Alguns aqui já me conhecem de anos aí, né? Companheiros mais antigos que estão aqui inscritos no canal. Que antes de ter a Kombi, antes de tudo, assim, há tempos e tempos e tempos atrás, eu sempre gostei de motocicleta. Então já rodei o nosso Brasil todo de motocicleta.
Então eu já tive assim até Ushuaia, que é a última cidade da América de motocicleta, que foi em 2017. Então já tivemos também 3 vezes no encontro dos Estados Unidos, Daytona, com os maiores encontros do mundo, Daytona Bike Week, né? Então assim, é muito legal. E eu também assim vou aproveitar, eu tenho uma motoca, tá guardada aí, e vou dar uns rolezinhos aí de motoca aí, fazer uns rolé, uns giros por aí. Aí por perto mesmo, aqui pelo Brasil, lógico, não vou sair fora, não, até que não tá nem tendo condição de sair, né? Se vocês me permitirem, eu até vou colocar também aqui alguns conteúdos aí da minha viagem de motoca. Ah, falando em motoca, estava me esquecendo, essa quinta-feira agora anterior eu estava lá na Paranaíba, que é um ponte aqui que encontra os amigos motociclistas. E lá eu encontrei com o Mauro, um amigo antigo, até tem canal aqui no YouTube, né? O canal dele aqui no YouTube é Dois na Moto. E o Mauro falou assim, Zé, eu te conheço muito tempo, você tem tantas histórias bacanas, tantos causos de motocicleta, acrescenta uma hora no meio dos seus conteúdos da Kombi, como foi aquele começo aí dos causos que você tinha dos Fusca, dos Opala, conta também das suas motocas, aquela compra da Magna e tantas histórias boas que você tem de motocicleta aí. Se vocês me permitirem, então, eu mais na frente, eu vou colocar algum caos desse aí das minhas aventuras de motocicleta, de viagens de motoca, beleza? Também, quem sabe, eu coloco alguma coisa aqui da viagem da Elisa lá pelos Estados Unidos, da formatura. Vou pedir ela para fazer alguns videozinhos, alguma coisa, e colocar aqui. Combinado? Desculpa ter alongado um pouco aqui nessa abertura, mas eu precisava contar para você essas notícias, né? Então, solta a vinheta e vem comigo! Apesar de muita neblina, nuvens baixas, chuva, mas vamos entrar aqui em Lençóis, aqui na Chapada da Diamantina, para fazer algum registro. Quem sabe a gente, enquanto toma um café lá, possa o tempo melhorar um pouco. Aqui está a placa, Lençóis, dá 12 quilômetros, né? Entrando então na cidade de Lençóis, já vamos entrar aqui na parte histórica, onde o piso tem esse calçamento de pedra aqui. Segundo eu li, é tombado, não pode ser asfaltado. É então um calçamento já histórico. É muito bonitinho, Lençóis. Tem uma pracinha bonita aqui, umas construções bem antigas. Pena essa chuvinha. Vamos parar num cantinho, tomar um café, esperar um pouco. Quem sabe consegue dar um veranico, né? Uma pausazinha aí pra gente poder tirar umas fotos, fazer umas imagens por aqui. Estamos aqui na cidade de Lençóis, digamos assim, o portal da entrada da Chapada da Diamantina. Mais precisamente, aqui bem em frente, né? A Prefeitura e a Câmara Municipal de Lençóis. Aqui ao fundo, ó, aos paredões.
Eles aproveitaram aí um pouco das pedras, as construções antigas, e ergueram aí a prefeitura, mas ficou muito charmoso. Olha que bacana. Muito bonito. Pena que chovendo, né? Mas nós esperamos um pouco de um veranico, esse pequeno veranico aqui, para poder fazer esse registro aqui para você que ainda não conhece ou que quer conhecer aqui a cidade muito charmosa de Lençóis, na Bahia. Vale a pena, é muito bonita a cidadezinha, a cidade histórica, com seus casarões, com as suas construções antigas e com as suas histórias. Uma tomada aqui na frente para terem assim uma melhor visão aí da prefeitura. Me chamou muita atenção essas paredes, ó, todas na pedra. Prefeitura e Câmara Municipal. E lógico, não poderia faltar a nossa combinha aqui em Mariani. Está meio suja, mas é a mostra de que está rodando por aí. E ao lado aqui também, ó, é arena, teatro arena aqui de antigamente, de muitos anos atrás aí. Vi uma plaquinha ali, se está certo. O registro dessa construção aqui é de 1898. Aqui o fundo era feita as apresentações, né? Com essas paredes todas de pedra, bem largo. Olha que detalhe aí, ó. E o piso também, ó, todo na pedra. Todo o piso na pedra. E todas as paredes. Então aqui estavam assim as arquibancadas, né? Os bancos, que também sentados em pedras também. Duas fileiras de bancos dos dois lados, de um lado e de outro. E lá à frente a entrada do Teatro Arena. Olha essas pedras grandonas aí, ó. Era feita assim um barro e colocava pedras menores entre as maiores. Continuando aqui na praça do Teatro Arena, um pouco mais abaixo, uma construção bem antiga, essa do fundo aí, ó, que hoje abriga o escritório do IPHAN, que cuida aí dos monumentos, dos casarões, das construções antigas aí, né? Da história, digamos assim. Pena que lá não tem assim nem uma plaquinha falando da época da construção desse casarão, o que abrigava antes do IPHAN, né? O que é que tinha ali antes do IPHAN. Mas fica o registro aí, que é muito bonitinho, muito bacana. A rua descendo aí, ó. Estamos aqui na Praça Central de Lençóis, Praça Horácio Matos. Mais ao fundo aqui, ó, uma avenida bem larga, saindo aqui da Praça Horácio Matos, é considerada também chamada de praça. É uma praça 7 de setembro. E aqui, ao fundo, as construções bem antigas aqui, ó. Um Banco do Brasil, bem com a construção antiga, né? Olha aí o fundo, ó, muito bacana aqui, ó. Então, nós estamos na Praça Central aqui, Horácio Matos, em Lençóis, na Bahia. Construção ao fundo aí, onde era o antigo Mercado Central. Mercado também com as suas portas arqueadas, largas, feito também tudo na pedra. Um registro aqui de como eram feitas as pontes aqui no passado, né? Olha aí, a ponte toda na pedra, toda arqueada aí, ó, com duas colunas no vão central e toda na pedra. Olha o córregozinho aqui, ó, que vem da serra. A água bastante fria, ó, bem no centro da cidade de Lençóis. Ao fundo, uma capela, fazendo frente aqui para o riacho que vem das serras da Diamantina. Chapada Diamantina, mas lá em cima as suas serras, né? Muito histórico aqui em Lençóis. Olha aquela casa lá no fundo do detalhe. Olha que as casas mais antigas e assim bucólicas, né? Bem legal. Um registro aqui na Praça do Mercado, essas duas construções bem antigas e também assim sem nenhuma manutenção, né? Sem nenhum zelo, já
Isso porque o escritório do IFAM fica aqui na cidade. Olha lá, ó. Todos já caem no reboco, caem nas janelas. Olha essa construção, quanta história tem nessa construção. E ela assim, totalmente desprotegida. Deve ter sido tombada pelo IFAM, mas não é cuidado, né? A história do nosso Brasil não é resguardada, não é cuidada, né? Como podem ver aí, um exemplo são esses dois casarios aqui no centro de Lençóis. Olha que tristeza. É muito triste ver uma situação dessa. Não é fácil para a gente que gosta das coisas assim mais organizadas, certinho, gosta de uma história, né? E sendo assim, daqui, direto do nosso estúdio preferido, que é o Pátio de Serra Dourada aqui na nossa cidade de Goiânia, Goiás, com a nossa Kombi Mariani, nós vamos encerrando esse nosso conteúdo de hoje. Espero que tenha gostado, espero que você tenha chegado até o final. Você que conseguiu chegar até o final desse nosso conteúdo, nosso muito, muito, muito obrigado. Se você não é inscrito, inscreva no nosso canal, dê o seu joinha, compartilhe com seus amigos. E sendo assim, também, não desista, insista, persista nos seus sonhos, nos seus objetivos, porque até assim, uma hora você conquista, não é mesmo? E vamos que vamos, sempre em frente!